A Lepostiche sempre foi uma marca que eu reconhecia, que via, comprava, era um consumidor da Lepostiche. E apareceu a oportunidade de ter a marca Lepostiche como minha parceira e eu não desperdicei. Eu estava deixando um emprego na época aqui em São Paulo, queria voltar para a minha cidade e precisava de uma oportunidade de um novo negócio para complementar. E a Lepostiche me surgiu com esse objetivo, né? Conversando com as pessoas, vim para cá, conheci a marca, me aprofundei e eu vi que era exatamente o que eu queria. Queria uma marca que falasse a minha linguagem, que tivesse a minha cara, e a Lepostiche representa tudo isso. Eu era advogada, mas isso não me satisfazia plenamente. Então, eu comecei a procurar uma outra coisa para fazer. Eu trabalhava, na verdade, como engenheiro na CESP aqui em São Paulo e optei em ter um negócio próprio, totalmente diferenciado da área que eu vim atuando. E aí, entre vendo um negócio e o outro, eu me deparei com a Lepostiche e me identifiquei muito com a marca, com as pessoas. Eu fui vendo as alternativas que tinham no mercado e vi que a questão da liberdade de gestão que a Lepostiche dava me interessou. Naquela época já era a maior rede no ramo aí específico de malas, viagem, bolsas. E nós apostamos nessa marca, que essa marca conseguiria se consagrar fora do eixo Rio-São Paulo. E nós tivemos assim um resultado quase que de imediato, muito bom. Após um ano, a gente já estava inaugurando nossa segunda loja na Praça de Campo Grande. Eu já era cliente da Lepostiche, conheci os produtos há muitos anos, não tive dúvidas em escolher. O Shopping Vitória, que é o maior shopping da cidade, estava se expandindo. E com a possibilidade enorme de você levar franquias para lá, abrir negócio. E eu comecei a estudar, falei, bom, eu acho que o caminho pode ser por aí. Meu principal sócio é minha esposa, né? Ela, no momento, ela não estava trabalhando e ela se encantou com a marca. Ela se encantou com os produtos que vendia, com a forma de trabalhar. Eu parei e pensei, nossa, a Lepostiche é muito legal. E não tinha uma loja especializada como a Lepostiche em São Luís. Então foi uma coisa que casou perfeitamente. Eu tinha uma vontade de mudar de ramo, tinha vontade de ir para o sul do Brasil, né, que era uma região que me agradava, e queria fazer isso antes das minhas filhas estarem maiores. Elas eram crianças ainda e eu achava que tinha que dar uma melhor qualidade de vida para elas. A liberdade de tempo disponível, de você poder trabalhar um pouco melhor isso, relação trabalho, lazer, família, ficou isso para mim ficou muito mais fácil de você gerenciar, sabe? Eu acho que é viver mais com a minha filha, eu ter uma vida mais ao lado dela, poder acompanhar na escola, almoçar, jantar. Eu acho que eu vivo mais. E a liberdade que eu tenho no meu trabalho, né? Aí eu recomendaria para qualquer pessoa, porque primeiro que isso aqui me parece uma grande família, né? Eu acho que todo mundo que chega aqui é muito bem recebido, né? E muito rapidamente se torna um membro da família Lepostiche. Eu estou apenas há 6 anos, a marca tem 30 anos. Mas nesses 6 anos, a evolução que a gente observa da marca é fantástica. E eu me orgulho de fazer parte dessa evolução. Eu recomendaria pela liberdade que a gente tem de trabalho, por eles nos ouvirem bastante. Porque dá certo. Deu certo e vai continuar dando certo. A Lepostiche, até agora, para mim, é o meu negócio. E estou muito contente. Eu me sinto feliz em estar com ela, em trabalhar com a marca, em estar aqui, em todos os desafios. Então, é um negócio que tem sucesso, é um negócio que tem lucratividade, é uma grande marca, uma grande rede que te dá um suporte e prazeroso. A Lepostiche tem lojas próprias, né? Então, de certa forma, quando a gente entra num novo negócio, numa campanha, quando ousa com alguma ação, a Lepostiche também está dentro disso, né? Isso cria uma certa confiança e uma coragem para arriscar junto, para entrar junto, né? Ela é diferente de uma franquia dos moldes tradicionais que você tem o padrão. Ela é um tipo de licença que essa licença te permite a participação, te permite fazer as coisas do seu jeito, compartilhando com 30 anos de história. Então, ser Lepostiche é um grande negócio.
Ah, o relacionamento com a marca, para mim, é o melhor possível. A forma como eu fui recebido, né, de cara tem um processo de empatia, né? Eu criei uma empatia pelas pessoas, a gente compartilhava de valores parecidos, né? De transparência, de ter um diálogo aberto. Tivesse que definir em uma palavra, né, qual é o que marca, eu acho que é a acessibilidade. Né? É uma empresa extremamente democrática, que valoriza a opinião de todos, isso é muito importante, e é assim que ela está crescendo. Né? É o contato que eles têm conosco, o bate-papo, a conversa, é uma coisa assim que é muito legal, que a gente valoriza bastante. A gente é ouvido em todas as questões, né? Muita coisa que a gente pondera, a marca aceita, às vezes se reposiciona em função daquilo que a gente ponderou. Então, um relacionamento muito tranquilo. Um relacionamento assim é muito tranquilo, porque realmente a marca tem uma transparência muito grande, né? Na sua forma de estar gerindo. O licenciamento, ele traz realmente uma liberdade de gestão para o licenciado, que bem trabalhado traz benefícios. O grande diferencial hoje com a Lipostix é justamente a questão da liberdade de gestão que o licenciado tem com relação à marca. Ter liberdade de gestão e ao mesmo tempo fazer parte de uma rede, eu acho que esse é o diferencial. A marca valoriza muito a opinião dos licenciados, né? Onde que nós participamos dos rumos da marca. E isso acho que é também um fator de sucesso da marca no mercado hoje. Né? Aqui a gente faz as coisas juntos. Nesses 10 anos que eu estou com a marca, eu participei ativamente de muitas decisões que a marca tomou. E a gente vê a marca levando em conta o sentimento e o pensamento de nós, licenciados, é muito bacana. Eu me relaciono com outras marcas também e não existe nada parecido com a Lipostix. Né? A Lipostix é uma família. Né? A gente consegue conversar com o presidente da empresa, com a presidente e com qualquer outra pessoa no mesmo nível e a qualquer hora. Então, assim... Sucesso é uma forma de medir a realização dos nossos sonhos. Eu meço o meu sucesso não só pela questão financeira, embora seja fundamental e importante. Na questão financeira, é trabalho, organização, é se preparar para isso, é ir a fundo no negócio, conhecer profundamente cada detalhe do negócio. O bacana da Lipostix, o interessante, é que nós temos essa história. Nós temos esse conhecimento, a rede possui esse conhecimento. A rede de valor da Lipostix possibilita um novo licenciado que ele já entre sabendo tudo que a rede acumulou de conhecimento há 30 anos. É você se identificar com o que você faz, confiar na marca e acompanhar as tendências, ser uma pessoa atualizada, participar das reuniões sempre, conhecer os fornecedores e gostar do que faz, né? Nada se consegue sem que haja trabalho, né? Eu acho que você tem que estar focado naquilo que você faz. Se a pessoa se planeja e trabalha duro, eu acho que segue. Todo o meu crescimento, eu acho que tanto pessoal como profissional, ele provém do trabalho que a gente tem feito em conjunto. Com muito trabalho, muita dedicação, com os pés no chão também, dá para a gente sonhar muito, né? E aproveitando as oportunidades, não ter medo das oportunidades, porque assim, uma loja nova sempre é como um filho novo, então ele tem que ser bem cuidado, quanto mais novo ele precisa de mais cuidados. Claro, você tem que se dedicar, você tem que saber que você vai ter que trabalhar muito, você vai ter que estudar, então, e é um aprendizado diário. Eu diria que 50% é a força da marca, da rede, e outros 50% depende o sucesso dessa empresa da pessoa que está operando. Então ela tem que ter esse perfil de empreendedor, uma pessoa que saiba ser ousada em determinados momentos e que realmente esteja linkado com a marca Lipostix. Quando você trabalha com uma coisa que você gosta, que você tem sempre interesse de conhecer mais, isso para mim é o mais importante. E a confiabilidade da empresa, né? Que eu confio muito neles. Você aprende com a experiência de cada um. Isso é importantíssimo, né? Isso também foi uma ajuda muito grande que eu tive no começo. Eu pegava a história, as experiências, as informações e adaptava tudo isso para a minha realidade. Com isso daí, né?
ajuda muito no sucesso do negócio. E a outra, a força de você ter um grupo tão grande, tão unido, para toda a parte de negócio, de negociações, isso tudo faz parte do sucesso. Né? A transparência, né? Assim como as coisas são colocadas para a gente, tudo muito aberto. Principalmente a credibilidade, né? Eu acho que é uma marca que tem um crédito muito grande, uma aceitação muito grande perante o consumidor. E o nosso relacionamento também com o pessoal da marca, ele é pautado na credibilidade. O consumidor tem que confiar na gente, a equipe tem que confiar na gente e a gente tem que confiar nas pessoas que estão dando um direcionamento para a gente. Senão você não vai conseguir ter o seu objetivo. Não é apenas uma empresa, não é apenas um negócio. É você fazer parte realmente de uma rede de valor, onde você troca experiências, onde você troca valores, onde você troca ensinamentos e onde você encontra pessoas que estão dispostas a te ajudar. Aqui já vem todo o pacote assim pronto, direcionamento, os produtos exclusivos, as estratégias a serem adotadas. Então isso é muito importante. E assim o fácil acesso que a gente tem, tanto do pessoal da licenciadora, como dos próprios proprietários da marca mesmo, né? Que é um pessoal assim, que desde o primeiro momento sempre nos acolheu muito bem, foram receptivos às nossas ideias e sempre nos apoiaram muito em tudo o que a gente se propôs a fazer. Aí nós começamos com a loja no centro, em Londrina. 6 meses depois a gente tinha loja no shopping Catuaí. 6 ou 7 anos depois nós entramos na Praça de Curitiba e de lá a gente vem crescendo. Hoje são 8 lojas, 4 em Curitiba, 4 em Londrina. Todas as oportunidades que eu tive eu reinvesti na própria marca. Eu pretendo chegar aí a umas 8 lojas em Salvador mesmo. É gratificante. Desde que eu abri até hoje, a gente só tem crescido. Nós estamos querendo abrir a 4ª loja agora. Estou muito satisfeito, porque assim, com pouco tempo a gente conseguiu uma alavancagem muito boa, né? Nós chegamos num patamar que a gente não esperava chegar tão rapidamente. A vida da gente muda todo dia, né? Mas ser licenciado de uma marca como a Le Postiche, com a tradição, com as pessoas que tem, com a história que tem, mudou a minha vida de uma forma muito forte. Além disso, coincidiu com o nascimento do meu filho, então eu tenho a Le Postiche hoje como um divisor de águas na minha vida. Quando eu montei a loja da Le Postiche, eu tive certeza de que eu queria ser empresário, que eu queria ser, de fato, colocar em prática os meus sonhos e que era possível eu colocar os meus sonhos em prática da forma como eu enxergo as coisas. E a Le Postiche é isso, ela permite que você coloque em prática os seus sonhos sem abrir mão dos seus princípios e de nada mais, porque é uma empresa muito aberta. É uma mudança muito grande na vida da gente, porque eu passei a ser empresária. Eu comecei a mexer com uma coisa que eu sempre gostei muito, que é moda. Porque Le Postiche, ela é moda. Muitas pessoas identificam mais a marca relacionando à viagem, né? Mas nosso principal produto são bolsas. E mesmo as malas, elas têm muito a ver com moda, né? Cores, estampas. Então, assim, é muito gostoso. Me realizei profissionalmente. Hoje eu tenho grandes amigos, padrinhos de casamento, de tudo, que eu fiz dentro da própria marca. Me sinto muito realizado profissionalmente e pessoalmente dentro da Le Postiche. Eu formei amigos dentro da Le Postiche, né? E depois de uma certa idade, a gente conseguir formar novos amigos é difícil, né? Eu encontrei uma casa, encontrei uma rede, encontrei amigos e isso é muito gratificante. A ideia de nunca parar, de sempre estar pensando para frente, não estagnar, isso é muito legal. Eu tenho um objetivo de número de lojas. Quando chegar nesse número, você vai querer o dobro dele. E não para, eu acho que não para mesmo. Eu acho que é sempre a gente vendo, são oportunidades que surgem, são praças que surgem. Já várias vezes tive outros amigos de outros segmentos falando, vamos montar outro negócio. Não, meu negócio é Le Postiche, não penso em mudar, não. Penso em ampliar.
que é ser feliz, né? É você trabalhar num ambiente agradável, é você conversar com as pessoas, é você atender o cliente, é você servir a sociedade. Então cada um vai encontrar os seus indicadores. Os meus, eu posso dizer a você que eles estão assim, muito altos, porque eu estou feliz, né? Uma empresa que me traz felicidade, uma empresa que me traz dinheiro, a gente ganha dinheiro com a Le Postiche, e acima de tudo é feliz, então melhor negócio que esse, está difícil.